Super. Totodai, oi. Mary Sims. Mary Sims. Seja bem-vinda. Boa noite. Boa noite pra você. Pablo, oi. Ó, o Pablo aí, beleza? Deus me ouviu. Tudo bem, mano? Gabriel, oi. Aceita uma pizza, ou se aceita? Só se for agora. Só se for agora, Jonathan. Com certeza. Como vocês estão? Como é que vocês estão, galera? Tudo bem? Salve, salve pro Gabriel Freitas. Gabriel. Renan. Oi. Oi, Renan. Tudo bom? Saudade de vocês, gente. Tava difícil, mas a gente conseguiu. A gente ficou muito enrolado esses dias. Tá difícil. Lucas. Joga Super Mario, Mario Bros. 3. João Paulo. Oi. Oi, Joseildo. Olá. Tudo bom? Quem não conhece o canal da Mary Sims, é, por a favor. Mary Sims, por favor, entre. É uma amiga nossa, portuguesa, gente finíssima. Tem um canal super legal. Quem não super conhece. Bomberman 4. Nossa, vou colocar aqui. Pessoa, o Gabriel pediu com tanta convicção, tá com que deve ser bom. Vamos ver. Tô. PH Games, joga o jogo do Homem-Aranha. Nossa, tá cheio aqui, né? Renan, que jogo vocês vão jogar, gente? É tanta opção que a gente tá perdendo. É. Deixa eu ver Gabriel como é que é esse Super Bomberman 4. Super divertido. Deixa eu ver. Entrei. A gente vai fazendo um pouquinho de aqui. A gente vai rolando aqui vários jogos pra gente testar. Beleza? Combinado? Joseildo, que bom que você veio. Talude! E aí, Talude? Quantos jogos adicionais? É, na realidade, ele tá com 222 jogos só contados aqui. PH Games, depois joga o jogo do Homem-Aranha. Vinícius, a gente vai fazer sim. Obrigada, Jonathan. Fazer o normal game, vou fazer cooperativo. Tá. Por enquanto. Obrigada, Jonathan. A gente obrigado. Te agradece obrigado, Jonathan. Tô com saudade de você. Bom saber comigo. Que você tá aí. Vamos ver como é que é. Faz muito tempo que a gente não faz. O que, que eu faço? Você usa a bomba com o A. O A. O A você joga as bombinhas. Não é que é bonitinho esse jogo mesmo? Ai! A gente tem que matar esses bichinhos aí. Tem. É, tô falando do Mario Stars. Ai, vou morrer aqui. Saco. Acabei perdendo uma vida aqui. Entendi o que você falou. Sinto tanta saudade desse canal. Amo ele sendo o melhor canal da minha vida. Que legal, PH Games. Ah, a gente fica muito olha, feliz. Olha, você sobe no ovo, você pode montar num desses bichos, gente. Olha montar que legal. Montar bichos? É, eu tô montado. Olha eu aqui, ó. Como assim? Ah, não sei. Eu sei que eu peguei o ovo e eu montei. Que você montou? Você pega o ovinho, você monta. Olha que legal. Eu montei e morri. Aqui é a saída. Oh. O jogo que marcou sua infância? No Super Mario World, não deu tempo. Sinto tanta falta desse canal. Obrigada. Oh, que pena, Jonathan. Eu tive um jogo de PS2 que tinha muitos jogos do NES. Acho que todo mundo tinha esse CD. Ele fez muito sucesso. Que pena, Jonathan. A gente tá torcendo aí pra que você melhore, viu? Seja. Ah, você também faz gameplay em PH Games? Eu vou dar uma olhada lá, viu? A gente não sabe o que acontece. Eu sou de branco, a Lilian de preto, tá? Mas... eu tava perguntando. Você é o de preto, Lilian? Tem um vermelho aí também. Não, eu sou de preto. Ah, tá. Então esse vermelho é um co-op do PC, eu acho. E aí, Talude, o que você tá achando aqui? É bem fácil de colocar jogo nele, viu? Achei que ia ser um processo bem complicado, mas os hackers fizeram uma ferramenta super tranquila de usar. Cláudia ficou... é, a Cláudia tá querendo um desse de Natal. A gente tem que subir aqui nesse... a gente vai ter que subir ali, né? Eu gente, acho. O Daniel leu cuidado, vocês cuidado. Porque eu sou meio lerda, tá? Oh, valeu. Grande charade. Obrigado pros três grupos. Valeu, Antônio. Obrigado. Obrigado obrigada, mesmo. Gente. Esses dias... a gente vai conseguir fazer mais lives pra vocês. É, esses dias não eu me mato. Tô chegando mais... ah, é você! Ai, nossa, você é idiota! Me matou! Nossa!
Ele me matou. Eu vou voltar. Sério? Voltei. Voltou, voltou. O cara me mata, pô. Nossa, como eu sou idiota. Tô muito acostumado com o esquema do outro Bomberman. Vai me matar de novo. Esse é o Bomberman 4, esse mesmo, xará. Você já conhecia? Fala a verdade, eu não conhecia. Aí, vamos escapar. Como é que faz pra ganhar vida nesse jogo? A gente vai precisar, viu? Ai! Eu mesma me matei, foi isso? Antônio. É. Obrigada, Antônio. Muito obrigada. E o Andy Games, esse a gente toda tá precisando pesquisar. Esqueço, nossa, Vinícius. A gente tá esquecendo demais, Vinícius. Até eu já tô me xingando aqui. Nem sabia que hoje tinha live. É, Gabriel que a gente... falou, meu pai dos céus. Lá no Facebook. É legal esse jogo, né? Ó, quando você mata esse dinossauro, ele se transforma num ovo. E acho que você pode montar nele. Ó, o Daniel falou que jogou muito Mega Bomberman. Isso era do Mega Drive, né? Quando é que a Sega vai lançar o Mega Drive Mini? Ó, vai me matar de novo, hein? É, não vou fazer isso não. Quase. Quase, ó. Pega aí. Eu queria matar esse bichinho. Foi. Quem ganhou? Na realidade, a gente tá jogando co-op, viu, Antônio? É. A gente só tá tentando passar de fase, porque a gente ainda não tá muito preparado, nunca muito treinado. Nunca joguei esse aqui. A gente nunca tinha jogado também. Ui! Opa. Ai! Esse aqui é o mais... Vai me matar de mim. Não, não. Já apareceu a saída aqui, ó. Muito legal. Tem um canal que se chama... Quem teve que fez review dele. Oh, bolinho de arroz. Fegamer. Fegamer. Salve, Fegamer. Salve pro Vinícius Amorim também. Salve. Olha, tem um monte de caveira. É, tá cheio de caveira aqui, gente. Credo. Isso vai ficar até as 8. Legal, Vinícius. A gente não vai muito longe, não. Agora a gente tá tendo que acordar cedo. Você zerou em uma madrugada, bolinho de arroz? Caramba. Nossa, eu achei que... Ixi, deu game over já. Ah, você não tem graça. Bom, no meio de uma festa. Eu acho que eu já vi esses jogos em alguns bifes que a gente ia. De vez em quando tinha Bomberman pra galera jogar, porque é um jogo co-op e todo Vocês mundo... Vocês precisam destruir o castelo, minha bomba tava muito forte. Ah, que pena, vamos jogar outro, vai. Ó, a gente só tá fazendo os jogos rapidinhos aqui pra testar. Ó, pediram o Homem-Aranha. Esse aqui a gente vai morrer rapidinho também. Eu achei super difícil. Esse é super difícil. Quer dizer, eu joguei 5 minutos ali, né? Olha, olha o jogo do Trump, Super Soccer. Do Trump? Por que do Trump? Xará, tem alguma história que eu não conheço? O Joseudo falou que gosta do Bomberman 3. Poxa, você vai me pôr nessa fogueira aqui? Valeu. Esse aqui a gente tá fazendo jogos variados, então... Obrigada, Fegame. É sem compromisso. Ah, vê a capa do jogo? Eu vou ver. Aí sim, Jonathan. Isso aqui, ó... Peraí, deixa eu ver. Ó, a Lilian é o Venom e eu sou o Homem-Aranha. Eu sou o Miranha. Valeu, Jonathan. Obrigado por você estar aqui na live. Muito gostoso desfrutar aqui da sua companhia. Esse era outro jogo que eu não conhecia, viu, xará? Conhecia graças ao SNES Mini. Isso aqui a gente fuçou 5 minutos, assim, para não falar que... Mas a gente ainda precisa treinar. Muito. O PH Games falou, meu jogo predileto. Esse aqui? É. Legal. Legal. Não conhecia não, hein? Vivendo e conhecendo. Nossa. Sai pra lá. Eu achei super difícil. Bem difícil aqui, viu? Ó, Venom, pega o coraçãozinho lá. Ai, vai sumir, sumiu. Ó, não pode esperar. Tem que pegar logo por a... Peguei. Acho que você me indicou na corrente? Acho que não, me indica lá, o xará.
muito jogo legal, né? Me ajuda aqui. Opa, peraí. Ah, Homem-Aranha! Maximum Carnage, o antecessor dele. Acho o antecessor melhor, não sei porquê, é mesmo? Pra jogar também. Oi, Nathanael, tudo bom? Tudo bem, Nathanael? O Gamer tá pedindo Lego Batman 2. A gente começou a fazer isso aí pra voltar. Ai. Nossa, os caras batem forte aqui. Ai, caramba. Ai, eu tô morrendo. Quase morrendo. Ainda bem que eu não sou um Anitta. Morri. Ai, eu precisava de uma comitinha. Gente, eu já joguei o Mega Man X. Eu não sei se a Lívia já chegou a ver, mas é um jogo muito bom. É o melhor jogo do Homem-Aranha, esse que saiu. Com certeza, Jonathan. Muito caprichado. Nossa, é muito difícil, gente. É difícil demais. Como é que a gente não perde vida aqui? Olha, achei um coraçãozinho. Sorte. Ai, que bom. Pedindo Mario Kart 8. Mario Kart 8? O Cauã tá pedindo. Adoro. Quero fazer, eu adoro fazer esse jogo. Adoro. Nossa, mas é muito difícil isso daqui, meu gente. Meu Deus. Ai, coração. Nossa, que jogo difícil. Dói dedinho. Dói. A gente não tem outro canal, pra falar a verdade. A gente não aguentaria. Mó trabalho fazer esse aqui. Não. Não tem tempo, não, infelizmente. É, Mario Kart 8. Adoro. Adoro todos os Mario Karts. Beleza, Xará. Fico esperando sua indicação. Ai, caramba. O Antônio tá pedindo mais Lego. A gente fez isso hoje, vocês viram. Renan é na sola da montanha. Bolinho de Arroz está perguntando Mario Party, quando é tempo, Bolinho? Mario Party é um jogo que a gente adora, mas nem sempre a gente tem tempo, até porque as partidas são os Mario Party antigos. São muito longas as partidas. É, os jogos acabam sendo muito longos. O Luke tem um canal só dele? Tem. Ah, é, agora ele fez. Como é que chama o canal mesmo? Eu esqueci o nome dele. Saco. Nossa, mas já? Ah, muito difícil. É. Ainda não consegui, preciso jogar mais, viu? Eu logo tenho boas notícias pra quem é fã do Pé Torto. A gente vai trazer o Pé Torto de volta, sim, galera. Sim. Ó, eles falam que esse jogo aqui é legal. Os Zombies. Zombies Ate My Neighbors. Acho que a gente já chegou a ver. Acho que eu cheguei a ver com a Lili uma vez. Toca do Luck, né? A gente viu. Toca do Luck. O que vocês querem ver? Que hoje a gente... O Kirby. Power Rangers The Movie. Acho que eu tenho aqui. Tem o Power Rangers? Não, vira a capa do Super Soccer. Não tava te falando. Ah, capa do Super Soccer. Deixa eu ver. Onde é que ela tá? O Jonathan... Ah, bolinho de arroz. O Trump. Parece mesmo, hein? Bolinho de arroz foi Yoshi's Cookie, please. Ah, e o Jonathan Yoshi's pediu Cookie. X-Men, por favor. Ah. Gamers, Lego Super Villains. É, top. Esse é aqui legal, é o Mighty, né? Power Rangers The Movie. Esse a Cláudia fez. Não fez, Lívia? Oi, Isabelle, tudo bom? A gente vai tentar fazer todo mundo aqui. Tudo bom? Bom, o Lidia quer Cookie. O Yoshi e o Jonathan quer o X-Men. Tá. E olha lá, o Renan também. Yoshi Cookie. Olha, são ele é Kimberly. Os atores mesmo. Ela fez, né? Acho que ela fez. Ah, eu lembro. Eu lembro de ela ter feito isso aqui, gente. O que eu faço aqui?
só Oi, pula. João Marmotinho e Patetinha. É João Gabriel, né? É, o João Gabriel. Cada um atua num plano, você fica só na calçada e eu fico só na rua. É o que eu tava tentando ver, pelo jeito é isso mesmo. Nossa, tá todo mundo querendo Yoshi's Cookie? Vou fazer. Até o próximo. Quer dizer, eu não me meto. Ô, João Gabriel. Ai, nossa, deu uma agora bota. Eu já sei. Nossa, que difícil. Cuidado com o carro que passa. É, veio uma moto e me atropelou. Obrigado, Xará. Não posso ir muito pra frente na tela. Ai. Que louco, eu só fico num plano e o Daniel só fica no outro. Tá um tempão tentando descer. Eu quase desmaiando de tanta rinite, João. Que pena. Tomara que você melhore, viu? É ruim. A gente tem... Percebi que o Billy luta dançando. É. Ele é meio pançudo, né? Ai, ó o carro aqui. Como é que desvia desse carro? E agora eu fico com o seu plano. Pulou. Como? Não sei. Por que eu pulei, gente? Como é que muda de plano? Ah, aperta o L. O R, aliás. É, tanto faz. Ah. Aqui você troca os planos. Qual o pior jogo da Marvel? O Homem de Ferro do Wolverine do PlayStation 2? Eu não sei. Mas eu acho que eu não gostei muito do Iron Man do Xbox 360 também, viu? Olha, que legal. É, José, eu preciso voltar a fazer Roblox. Vamos fazer sim. Não, você troca os planos do cenário aqui. Que legal. Por isso. Olha o seu Madruga ali, gente. É, Superman 64, o jogo ruim. Essa Lilia tá jogando melhor que eu. Ah, o carro. Foi atropelado. Que isso? Ah, achei que era algo que ia me matar. Sando beixa. Ai! Nossa, essa moto, velho. Roblox Bubblegum Simulator International Deluxe, com certeza. Ixi, morri. E aí, o que vocês acharam? Troca. O que o feijão disse pro outro? Você é feijão? Gostei. Gente, é um pedido Yoshi's Cookie. Cadê o Yoshi's Cookie? Lego Batman já. Ainda tô acreditando naquele negócio sobre a minha avó. Não, bolo de arroz. Ela não quis dizer por mal. X-Men Mutant Apocalypse. Esse é o próximo. Olha o joguinho. Aí, o joguinho bom. É assim mesmo, bolo de arroz. Acho que eu joguei muito isso aqui. Obrigada, Vinícius. Salve, Start Party Vivas, olá! Olha, eu joguei com meu vizinho e ganhei. Mas não significa que seja bom, eu não sei como é que eu tô. Mas eu joguei o mais recente. Esse aqui eu não sei. Tava com saudades de live. É que bom, João. Aqui é só de um? Esse jogo? Acho que... Ah, não. Ah, Lily escolhe. Eu vou de Bowser. Não, vai com Yoshi. Yoshi? Você vai com quem? Com Yoshi também? Yoshi. É, vai com Yoshi e eu vou de Bowser. Você põe seu nome aqui. Que a maçã, a mãe açaí de seus filhos antes de sair de casa. O último açaí fecha a porta. Salve Six Love Grave. Baixa Mortal Kombat do Super Nintendo. Como é que coloca o nome? Aí. Ah. Coloca LBK. Como? É o A. O vermelhinho. Vai, pronto. Ah. Ah, você teve que ir pra igreja, Isabelle. Tudo bem. Aqui tem Street Fighter, sim. Mas Street Fighter é um dos jogos originais que vem não com... Não se preocupe, isso. Qual o contrário do paixão? Mãe teto. Gostei.
É, a gente tá com a mesma. O que tem que fazer? Aqui você tem que aperta o A e você vai girando na horizontal e na vertical pra formar sequências. É, segura o A, vai girando. Ah, isso aqui não é pra mim. Pra formar sequências. Girando o quê? Ó, presta atenção. Deixa, acho que é melhor eu começar sozinho pra Lilian ver como é que joga. Esse aqui não é comigo, não. Ó, eu vou fazer um Tetris Attack, eu coloquei aqui. Faz a Nicole no The Sims ser youtuber. É só comprar um aparelho de youtuber. Que tem de tudo que o youtuber precisa. Nossa. Ah, vou colocar também. Boa ideia. Boa ideia. Vou procurar. Vou fazer assim. Ó, vou mostrar pra Lily aqui pra ver se ela se... se interessa. Depois, quem sabe ela não gosta do jogo. Ela nunca jogou. Primeira não. Fase. É, esse aqui eu sou meio... Start Party of Vidas pelo Yoshi, é legal. Muito legal, também gosto. Oi, Diana. Tudo bom? Tudo bem, Diana. Boa noite. Eu vou montando quanto sequência tempo? De quatro. Ó, aqui, ó. Montei tudo. Joguem é. Lego Marvel Vingadores. Muito bom o jogo. Recomendo. Nossa. Como é que é, Dani? Explica. Assim, ó. Você vai formando sequências. Como? Tá vendo? Agora esse aqui vai cair, tá vendo, ó? Coração com coração, biscoito com biscoito. É só que botão? Segura esse aqui e mexe o direcional. Qual a dança do acasalamento da abelha? É Pollen Dance. Gabriel Freitas, me aceitem no Roblox. Opa, com certeza. Tairão Forever, tudo bom? Boa noite. Como é que eu faço isso aqui? Não, Daniel, é bom nesses joguinhos. Olha, que tal? Não leva jeito. Gostaram? Próximo. Qual que é? Verdade, João, aconteceu muito. O Jonathan rápido. Te pediu o X-Men. Esse aqui? Esse aqui tá de um só. Vai, pode ir. Gabriel Jackson, o tamanho da canal da Fanbaby, eu não sei como ela cresceu tão rápido. Sério, antes do começo do ano ela tava com menos de 500 mil. Quem sabe um dia a gente chegue lá. Difícil. PH Games, daqui a pouco eu vou gravar um gameplay. Oba, coisas fofas, tem que... ah, vai sair pra fazer live. Galera, quem quiser vai lá na live da Mary Sims, muito legal. Quem não conhece o nossa canal dela, super amiga aqui. Muito legal. A gente deixa a sugestão pra vocês. Que é um canal muito espetáculo. Bom. A galera do Face tá comentando também. Deixa eu ver. O Henrique tá perguntando se tem Shinobi. Salve, não. Salve, Henrique. Quanta emoção, Henrique. Esse não tem Shinobi, porque o Shinobi tá no Mega, né? Esse aqui é o SNES Mini. Até dá pra você colocar, mas não fica tão legal. Tô esperando a SEGA lançar o Mega Drive Mini. Vou jogar com o Wolverine. Joga Super Bomberman. Vou colocar... obrigado, Mari. Obrigado mesmo. A gente vai te obrigada, anunciar aqui também, viu? Obrigada, gente. Agradeço muito. Nossa, não é que o jogo é legal? Mais uma vez, vamos lá conhecer o canal. Dá mais. Um canal bom, muito legal. Gente. Vale a pena. Parceirão nosso aqui. Mary Sims. Nossa, não é que o jogo é legal mesmo? Cuidado, esse jogo é difícil. É, tô imaginando. Quero Plants vs Zombies de volta. A gente precisa, viu? Faz tempo em bolinho de arroz, verdade. Eles querem ver a Lilian passando nervoso comigo. É isso que vocês querem, né? É. Tá vendo, Lilian? Salve pro Flavião. Nossa, eu vi. Faleceu o criador do Bob Esponja, gente. Vocês viram que triste. É, não tinha visto, não. Salve, Flávio. Nossa, esse jogo é super difícil, viu? Se o Miranha é difícil, esse aqui, então... Ai. Venha jogar Roblox. Oi, Wesley. Meu nome é Gabriel Fernandes. Oi, Wesley. Tudo bom? Ai. Onde eu pego? Opa. O que é isso aqui? É vida. O que eu faço aqui?
Quero ver a Lilium nervosa vendo o Daniel jogando. Tem nova que DLC do Homem-Aranha, Cabeça de Martelo. É, eu fiquei sabendo que o Homem-Aranha tá cheio de DLCs também. Pra onde mais que eu vou um aqui? Mais um mito morre. Stan Lee, agora é o criador do Bob Esponja. Sim. Se não tá fácil. O homem emo. É, você ficou triste, né, Isabelle? Eu também. Ah, uma você pena, é o né? Kaique. Ah, mudou o nome, a gente não sabe. Tudo bem, Kaique? Ah, você é o Kaique. Joseildo, escala a parede. Teorias Nerds, salve. Boa, Teorias Nerds. Boa noite. A Aline, linda. Olá, Aline, tudo bom? Oi, Aline, tudo bem? Curtiu um Super Nintendo com a gente? House of Flipper. É, a gente vai voltar a fazer. Ah, escala como aqui? Ah, é aqui, ó. É, olha lá. Dá pra escalar as paredes com o perigo. Fico nervoso assistindo, né? Jogando Plants vs. Zombies. Meu Deus. Dá Meu uns Deus. Coisa. É, dá um coisa doido. Dá né? vários coisas. Bolinho de arroz. É. Podia ser. King of Dragon. Ah, vamos fazer. Ouvi falar desse jogo, King of Dragon. Clash Down. Oi. Super Totodile. Dá uma de miranha e escala a parede. Joga Chief Simulator, simulador de bandido no Roblox. Start Party Vidas também é Kaique. Temos dois Kaiques aqui. Legal. Deixa eu ver o que nós temos aqui. Não quebrou não, né, Isa? Só quero ver quem vai perder. Jogo da vida ou Kinect Adventures, legal? O Xará pediu International Soccer Deluxe. Vinícius, voltei. Foi trollado? Tem um parecido Oi, com Aline. Esse. Tudo bem? Que bom. A Aline tá que vendo bom, a gente pelo Aline. Face. Seja muito bem-vinda. Tem um parecido com esse do X-Men, Marvel Super Heroes, War of the Gods. Flávio. Roller Coaster tá com para Switch. Só não tá a tela rachada. O Chorão ficou chorando no meu comentário só porque eu comentei que a PlayStation meu grau é melhor que a Xbox, meu francos. Rachou a tela, Isa? Ixi, que ruim. Quer jogar aí comigo, Isa? Que é isso? O jogo que o Xará pediu. Futebol? Não. Será que eu ainda lembro como é que joga isso aqui? Isso aqui, esse jogo consagrou o grande Alejo. Tem Mortal Kombat, sim. Antônio, tem Mortal Kombat. Tetris Attack. Tetris Attack. Preferem Mortal Kombat ou Street Fighter? Sabe o que eu não sei? Eu gosto dos dois. É o melhor RPG de ação do... Ah, vou testar. King of Dragons, ele me recomenda. É, depois vamos ver como é que é. Ele já testa depois. Amanhã... terá gameplay de... Liga da Justiça. Amanhã não. É, a gente ainda não gravou, mas... a gente tá quase chegando no final do jogo. Ah, é tipo um House of Flipper, João Marmotinha. Chief Simulator. Ah, eu vou falar pra ele procurar. E Chief Fight. João, podem jogar Tekken. O Thief Simulator? E é da mesma empresa? Não. Não, vai ser prazer argentina mesmo. Eu comprei o Justice League. Justice League, é muito bom, né? É legal, né, Jonathan? Deixa eu ver se... o Xará que manja disso aqui. Ah! Ainda consigo jogar esse negócio? Pelo jeito. Vai tomar um gol da Argentina aí. Interception! Olha, tem narração! Interception! PlayStation Classic Pedindo. Mini vem aí, é verdade. É, o PlayStation Classic, galera. Ela tá na moda, mas eu queria ver o Mega Drive Mini. Start Party Vidas, joga em Mortal Kombat, por favor. O X-Men, o Marvel de NES e os dois X-Men. Nossa, que... Nossa senhora! Tomou um gol do Redonda. Tekken é muito top, meu jogo favorito de novo. Foi na escola com o celular. O Neymar. Foi embaixo do caderno sem querer cair. Ixi. Rei Leão, esse é difícil, hein? E muito Nossa, legal. Nossa, esse é dificílimo. Super legal, mas muito difícil. Precisa treinar. Nossa, quanto tempo que eu não vejo esse jogo. Viram que vai lançar o Rei Leão? Sim. Já pensou que legal? Ó o Alejo, esse é o craque. É o craque do time. Tá perdendo da Argentina. Nossa,
Que fim. Próximo. Deixa eu ver se King of Dragons isso, aqui é. Que ele sempre é, fala. Tá. The King of Dragons. Olha, ele é de 2. RPG de 2? Gente do céu. Grava Mega Man X. Daniel, já pensou no Nintendo 64 Classic? Aí amar. Ia comprar com certeza. O que vai ter ali, ia comprar vídeo pra... amanhã? A gente ainda não sabe. Vocês têm alguma sugestão? Acho que amanhã vai ter Pokémon Let's Go. E olha, outro olha gente que joguinho sabe. Bonito, Lilian. Escolhe, parece Golden Axe um pouco. Parece o Dungeons and Dragons. Vou pegar o Fighter. Vou pegar o Mágico aqui. Wizard. Ah, traz Marvel Nemesis Rise of Imperfect pro PS2. Ai, desculpa. Olha esse jogo aqui. Bem feito. Tô vendo o que eu faço. Nossa, que bem feito o jogo, gente. Obrigado pela recomendação, viu, Henrique? Mario e Sonic nas Olimpíadas do Rio, a Isabel tá pedindo. Ah, é, tem a final do desafio. O João falou que vai assistir o Aquaman no cinema. Tomara que você não fique decepcionado, João. Tomara. É, vai ter que ter a final. Em breve. Acho que na quinta a gente vai mandar a final. Sim. O jogo é bem feito, gente. Olha. Original da Capcom para os arcades. Ah, saiu no fliperama primeiro isso aqui. Tem cara, né? Tem jeitão de fliperama esse jogo. Tem algum poder? Eu não sei, viu? Deve ter, né? Nossa, olha o chefe aqui. Como é que a gente mata? Ai! Ó, você solta poder com o X. Ah, tava imaginando. O X tá igual. Só um pouquinho aqui, ó. Aí, foi. Meu X tá igual. Tá gostoso de jogar. Henrique falou que melhor que Golden Axe. Pode evoluir os personagens durante o jogo. Ah, aí sim, hein? Que legal. Superman Returns é um jogo que a gente tá com muita vontade de fazer. Daniel, que dia terá gameplay Superman? Ah, nossa, a gente precisava voltar. Precisava. Já pensou a gente no em alta? Ixi. Jogo do King Kong do PlayStation 2, jogão, hein? Nicolé Picolé, o João sugeriu. A Isabelle tá pedindo Let's Go Eve. Esse é um jogo que a gente vai mandar amanhã. Amanhã tem. A gente quer fazer live essa semana. É. Olha, fiquei congelado, gente. Esse aqui eu não conhecia não, hein? Também não conhecia, hein? Gostei Golden muito. Golden Axe eu joguei bastante, mas esse aqui... Não, esse jogo é bem legal, viu? Olha aí, quanta coisa legal que o Super Nintendo tinha, né? Ah, é o X que dá um especial. Olha, mais inimigo. Ixi, esse aqui é difícil, olha, ele quebra o chão. Vixe! Ô louco, gente. Nossa, que difícil. Ô louco. Tem que aprender o padrão. Nossa. Putz, me pegou com o machado ali, vocês viram? É, o nome do jogo é King of Dragons, pra quem ficou interessado. Ih, que foi isso? Nossa, mudou o nível. O Jorge Junqueira falou, jogo ótimo. Aí. É, tem que pegar o padrão dele aqui. É. Garota Retro já fez Pokémon Let's Go Pikachu? Já ela tá fazendo live. Fazendo direto aqui com a gente. Tá cheio de vídeo lá. É. Amanhã a gente vai colocar o vídeo do terceiro ginásio. Isso. E
até o final da semana eu quero fazer live dele. Aham. Uhum. Vale a pena. O jogo tá muito gostoso de jogar. Aí! Ele falou que pode evoluir os personagens. Fez parte da minha infância. Jogo com o clérigo. Ah, ele já tem as... Em japonês. Mas pega uma arma especial pra você. Eu, ó, você evoluiu a arma. Com medo de... Ei, que bom. Sabe o manicômio da Mi? Vocês podem fazer um só que com inscritos. Ia ser legal, hein? Nossa. A arma tá mais forte. Tô acompanhando a série de Way Out. Beleza, galera. Vamos fazer o Tetris Attack. Mais um pouquinho. Mais um pouquinho? A Lily empolgou, não adianta. Ela... Essa ela gostou mesmo. Não, tô tentando. Tá vendo? Gente, a troca. Eu gostei do Kirby 3. Como é... tá Kirby? Acho que é em Dreamland, não é? É, acho que é isso. Conforme você vai pegando ouro, você vai melhorando. É, a Capcom era mestre de fazer jogo assim. Joga Rei Arthur, o Jorge falou que também tem pro Super Nintendo. Acho que tem, né? Rei Arthur. Qual a série do canal que vocês estão mais gostando? A minha Nicole rumo à fama. Ah, João, que legal. Aê. A Lilian quer gravar hoje mais, viu? Eu quero. Tem uns bichos aqui que não são muito fáceis, não, viu? Ó, poder. Quando você estoura essa bolinha que voa, ela solta um poder que mata os inimigos. Ih, ó, outro. Bastante mestre. Isso é só um dragão mesmo, hein? O jogo é o Rei dos Dragões. Tipo Skyrim. Final da Libertadores será dia 8 ou 9 de dezembro em Miami. Doha ou Assunção? Ô, João, boa janta pra você. Boa janta, João. Nossa, esse mestre é difícil, hein? Nossa, o mestre, com essas garras dele aqui é difícil sair, hein? Olha, difícil de matar. Vou tentar pegar o padrão do Sem Vergonha. É. Ai. Tá vendo que ele ataca? Ele vai. Sim, sim. E aí ele volta, ó. Você tem que fugir essa hora. Cuidado. Aí. Droga. Joga Mortal Kombat. Isabelle tá achando que vai passar direto. Parabéns, Isabelle. Bom sentir confiança porque você tá estudando. Que bom. Aperta start pra dar continuar. Aí. Ó, ó. A bolinha de poder. Isso. Soltamos. Ai. Clay Fighter, é verdade. Uma fala muito esse Clay Fighter. Tantarará. Musiquinha. Vai assistir todas as nossas lives? É que legal, Isabelle. Obrigado, viu? Ah, Isa tá sempre com a gente. A gente fica muito feliz. A gente gosta muito de você, viu? Com certeza. Você é uma menina muito educada. Muito educada. Menina muito doce. Repetaculei. E aí, Ed? Olha, acabei morrendo também, sabe? Nossa, esse dragão tá toda hora me pegando. Coisa chata, velho. Agora ele me pegou. Ai! Nota boa na feira de conhecimento. Esse aqui é do versão do Super Nintendo.
Super Nintendão. Nossa! Agora ele e agora? Acertou com gosto. Ele mudou o golpe, ó. Ah, ele mudou. É isso, né, Smitty? Isso mesmo. Ah, droga. Nossa, que difícil. Será que a gente consegue matar esse aqui pelo menos? Tô tentando. Mas se ainda tem uma vida, eu tenho duas. Acho que ainda dá. Vou querer jogar mais depois. Não, isso aqui a gente vai treinar, vai fazer bonitinho pra vocês. Gostei. Obrigado pela sugestão, pelo viu, Henrique? Foi o Henrique, lá no Facebook que sugeriu. Obrigada, Henrique. Não conhecia. Nossa. Aí. Ah, que legal. A gente tá jogando no console. Aqui, ó. No próprio SNES Mini da Nintendo. O legal desse console é que ele já tem. Que tava no final da HDMI. Tudo bom? Ah, é verdade. Tudo bem? Tava. Ajuda a gente. Ah, Cláudia. Blasfêmia, no com certeza. Tem SWAT. Verdade. Eu preciso ver. SWAT. Esse é o nome do jogo? Eu fui menina que tinha Mega Drive, então não conheço. O jogo é bom. É, vou treinar, vou treinar. Legal. Gostei mesmo. Uhum. Muito boa recomendação. É. Nossa, essas... Opa. O fone aí. Cuidado. Ai. Nossa, esse aqui atira legal, hein? Uhum. Ih, acho que eu vou morrer. Ai. Mas é legal, hein? Bem legal o jogo. Bastante ação. Um pouquinho de estratégia. Co-op, que é mais legal. Qual o nome do jogo? Esse jogo aqui chama King of Dragons. O Vitor que tá perguntando. Meus primos que tinham NES e Mega Drive, eu só tinha Dynavision e Master System. É. A minha infância inteira foi só Mega. Dynavision era maravilhoso, Master System nem se fala. Aí eu tenho um dos nossos primos tinha um Master System. Ah. Então bem de vez em quando. Era o Pedro, né? É, o Pedro tinha. Você lembra que você jogava no Master System? Cara, ele só ficava no Alex Kidd mesmo. Era o melhor. E eu nem encostava, né? Porque... Ah, sim. Tanta criança pra jogar. Ah, normal. Olha! Nossa senhora! Tem que ficar de olho nas sombras. É. Acho que o segredo é bem esse. Vocês parecem umas cobras esses dragões aqui. Nossa, ele me congelou. Ai, droga. Nossa, eu gostei. A gente vai treinar pra ficar mais bonitinho. Muito legal esse joguinho aqui. Tá quase morrendo. Morre aí. Morre, diabo. Vou dar um raio agora ali. Tá cuspindo. Aí. Dragão de três cabeças. O meu tio tinha um Atari. Nossa. Atari, nossa, bons tempos. Júlio César quer Free Fire, Jorge. Ah, errei. Era dragão de três cabeças. Falei que era quatro. Legal. Legal. Salvar aqui. Salva, salva. Depois a gente faz bonitinho. Ó como você salva o jogo. Facinho aqui, ó. Amanhã tem o Pokémon, Wesley. Vai ter o terceiro ginásio. Gostei a gente do gravou. Jogo, viu?
Na quinta eu quero ver se a gente consegue fazer live. É, quem sabe. Deixa eu ver, fazer o último aqui pra gente encerrar. Eu tinha um pedido SWAT, não, esse eu não tenho. Vou procurar. O nome do jogo é SWAT. Tetris Attack. O Jonathan falou, é Tetris Attack. Nossa, que susto. Foquei, quem tá falando comigo, não? É o Yoshi. Nintendo. Olha, Nintendo. Nintendo. Você é uma jornalista, sonhou? É, eu botei. A gente botou. Colocou, sim. Colocou, ele tá com 222. Não sei tanto, 222. Deixa eu ver como é que joga aqui. Um cachorrinho aqui, é. O que você fez? Vamos ver como é que é esse jogo aqui. Eu acho que eu jogava Doom. Ah, Doom é maravilhoso. SWAT Cats, esse é o nome do jogo? Nunca mais encontrei o cartucho desse jogo. Qual, do Tetris Attack? Não, deve ser o que ele tava... Ah, do SWAT. Do Dungeons. Ah, é. É. Gostei, viu, Henrique? Boa. Ah, olha esse jogo. Ah, esse jogo é uma graça, é muito viciante isso aqui. Você vai trocando, tá vendo? Eu sou péssima pra esse tipo de jogo. Ah não, mas esse aqui você pegava o jeito. Esse aqui não... Preciso treinar, não leva o menor jeito. Ah, joguei bastante. Dá pra jogar de dois, o Andy falou. Ah, é. Eu tô querendo mostrar pra Lilia. O Daniel é ótimo nesse estilo de jogo. Eu não. O Andy falou que ele adora esse game. Nossa, esse jogo aqui é uma delícia. E a gente vai jogar muitos joguinhos de Nintendo pra vocês. Com certeza. Você conheceu a Dani Notti, eles são o segundo canal favorito. É legal o canal dela, eu gosto também. Só que as comidas que ela faz dá vontade de comer. Aí sim, hein? Acabei uma amizade com esse game. Ô, louco! Júlio, Free Fire. O FIFA a gente já conseguiu, Júlio. A gente vai fazer? É. Vai fazer o pé torto. Ah, não. É o PES, perdão. É o PES. A gente vai fazer o pé torto no PES 2019. Vira e volta. Ai, ai, ai. Não leve jeito, não. O Free Fire, né, Júlio? O cara era muito competitivo, só que ele era horrível nesse game. Nunca mais falou comigo. Ô, louco! Tem que saber perder também. Jonathan, Pé Torto Returns. Vai voltar. É, com certeza. Wesley, não consigo fazer isso aí. Toca aqui. Eu também não. Sou muito lerda. Ô, cachucha. Vocês acostumam. Cachorra tá aprontando. Não troque o PES pelas mãos. Tem que formar assistência aqui. De 4? É, 4 ou mais. Não, 3. E essa estrela não dá pra subir? Pronto. Olha, ele já tá pegando o jogo, tá vendo? O jeito. Baixo. Ah, ele já tá vendo, ó. 7. Nada mal. Só diminuir a velocidade que você se dá bem. Tem várias velocidades. Ah, olha lá, o Andy falou que tem várias velocidades. Legal. Um dia faz Free Fire. A gente vai ver, Júlio. Pode deixar. O cachorro. Ixi, minha cachorra tirou um lacinho. Qual é o contrário de cabo da Ciolo? Cabo de vassoura? Quatro. Ah, dá pra mexer até na velocidade. É, eu tenho que colocar na velocidade mais baixa e ficar treinando. É o jeito, gente. O importante é chegar lá.
mais você explode ao mesmo tempo, mais você ganha. E esse triângulo aqui? Azul claro, dá pra subir? Esse aí? Não. Não? Eu só consigo descer. Ah, tá. Tá. Ah, tem uma pedrinha roxa ali. É. Aqui, ó. Quer ver? Isso aí não é pra mim. 4. Ah. Isabelle, eu vi no canal dela, Paulo ensinando bolo de cenoura invertido. E teve o um vídeo de todo mundo contra o Paulo e ele não estava. Eu não assisti esses, eu vou assistir. Andy, é importante fazer combos, formar um. É. Pra ser feito quando você fizer outro. Vera. Oi, Vera. Tudo bem? Isso é verdade. Oi, Vera. Tudo bom? Vamos ver o que eu consigo fazer aqui. Nossa. É difícil. Eu adoro esse estilo de jogo. Ai, meu Deus! Opa. Ai, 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 ai. Tá vendo? Combo duplo aqui. Ah, não, é muito difícil. Ai, tá me dando aflição. Consigo limpar aqui. É. A velocidade vai aumentando sozinha? Vai, né? É isso? Wesley, o tempo que é infinito. Super Total. Meu Deus. Riquelme, ver a sua avó, né? Tudo bom, Riquelme? Opa! É verdade. Como é que você está? Ai, ai, ai. Que foi? Que bom, Riquelme. Ó, vou formar um combo de 5 aqui, ó. Ah. É. Nossa. Aí sim, hein? É o meu sonho. Querendo sonhar com vocês, o meu cérebro não consegue. Eu quero ser vocês pelos sonhos. Ah, oh, que bonitinha. Que bonitinha, Isa. Assiste a gente antes de dormir, quem sabe? É, quem sabe? Ajuda. Quando eu jogo alguma coisa antes de dormir, eu fico falando. Ah, a Lilian fala, viu? Dormindo do jogo. Esses dias que ela tá falando de Pokémon. Eu acordo o Daniel dormindo pra falar de Pokémon. Essa galera do Face tá comentando aqui, desculpa, não vi. King of Dragons, difícil encontrar o cartucho. Joey Mac eu tenho, tem que fazer. Eu acho que tem, né? Tem sim. Tem. É de dois caras da Idade da Pedra. Ai, ai, ai. Aqui. Achei, a gente vai fazer muito jogo, viu, Henrique? Aguardem. A criança tá feliz com o brinquedo novo. Aham. Uhum. Quando me perguntam sobre a Marina Silva, vamos resolver essa questão democraticamente. Ótimo. É bom esse negocinho. Eu joguei bastante isso aqui. Faz muito tempo que eu não jogava. Se eu não levo o menor jeito pra esse estilo de jogo.
esse jogo do Let's Go Eevee viciou a Lilia. Viciou, Eze. O sonho. Viciou. Foi essa noite que eu te acordei pra falar? Foi. Eu até acordo do Daniel falando. Acorda mesmo. Nossa, a Marina tem um discurso mais vitimista que eu já vi. Meu Deus. Riquelme, eu sempre torço pela Lilia. Opa! Olha! Fique parabéns pra Lilia. Obrigada, Riquelme. Pena que não dá pra girar na vertical. É uma pena. Nossa, mas ele é muito bom nesse tipo de joguinho aí. Uma continuação talvez desse. A tela começa a ficar cheia assim, eu já vou ficando desesperada. Fazer uma sequência melhor. Ai, que nervoso! É a profissão de 5. Beijo pra você também, Ricardo. Nossa! Ai, que aflição! Ai, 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 e agora? O cara é muito bom nesse. Toda vez que eu vou falar beautiful, eu penso na música. Ai, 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 agora eu vou morrer. Rihanna, Diamonds. Aí! Ó, cheguei longe, vai. Nível 21. Que legal! Muito viciante isso aqui, gente. Ai, ai, ai. Gostei, gostei. Ai, gente, muito legal. Muito legal. Gente, obrigado por vocês terem vindo. Esse dos zombies, Ate My Neighbors, é engraçado também. Esse a gente vai fazer também. Ixi, tem jogo pra caramba, gente. Tem bastante coisa aí pra gente brincar bastante. É, nossa, que tal? A cachorra tá meio... Ela tá meio zureta aqui. Lilia, tá no meu sonho, se eu conseguir, você é linda, Daniel também. Só de ter o canal, eu fico feliz. Ah! Ai, que legal. A gente também ficou muito feliz que você faz parte do nosso feliz, canal. Com certeza, com certeza. Obrigado pra galera do Face que assistiu a gente. Depois, se vocês quiserem, entra aqui na nossa página do YouTube, venham conhecer nosso canal aqui. Ah, obrigado, galera do YouTube que gente, assistiu. Muito obrigada. Obrigado, Vera, Jonathan, o Xará, muito Isabelle, obrigada. Bolinho de arroz, todo mundo aí, Tototaio, todo mundo. Que bom João, que você Gabriel. Voltou, Jonathan. Valeu, galera. Gente, muito obrigada, viu? Valeu, galera. A gente se vê na próxima live, se Deus quiser. Tchau, Andy. Obrigada. Valeu, Andy. Obrigado por você ter vindo, viu? Valeu, Henrique. Obrigado pelas dicas aí no Face. Muito obrigada, Henrique. Obrigado mesmo. Valeu, Wesley. Valeu, Isa. Obrigada, Isa. Valeu, Diana. O Jorge, obrigado. Obrigado. Jorge, adorei a live. Que bom. A gente ficou muito feliz. Com certeza. Um abração. Isso aí, Jonathan. Tchau, tchau. Tchau, gente. Boa noite. Boa noite. Tchau, tchau.